Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje vamos falar de um dos mais queridos anões dos Barbas Longas e que descendia da linhagem real de Durin. E o vídeo de hoje vai para o Douglas Barbosa dos Santos, o Rafael Pessoal, o Lucas Marques, o Norberto Alves, o Aron Xavier, Eduardo Niedermayer, Vitor Ciossi, Elvis Pontes, T. Harris, Vinícius Santos, Diego Oliveira de Souza, Márcio André, Luan de Andrade Souza, Laila Pinheiro, Nathan Rodrigues Chile Sting, Jean Bizet, Lucas Nogueira Garcia, o Maicon Henrique, Lucas Saldanha Silva, Jonas Rosa, Felipe Mendes, Ramon Silva, Eduardo MST91, Kelly Soares Rodrigues, Igor Melo, Eric Vilela, Thomas Ravelli, Hanner Rodrigues, Thalisson César Virtel, Xingu JP e Ian Ferreira. Como já falamos antes aqui no TT, os nomes dos anões da Terra-média foram retirados do Voluspa, um poema do Edda poético, da mitologia nórdica. Porém, daqueles anões que nós conhecemos, só o do Balin não veio dessa fonte. O anão Fundin teve dois filhos, Balin, que nasceu em 2763 da Terceira Era, e Dwalin, mais novo 9 anos e que foi um outro anão que viajou com Bilbo Bolseiro na busca de Erebor. Temos então aí a linhagem de Balin. Nesse quadro nós estamos vendo primeiro a linhagem de Durin. Como nós podemos observar, começa com Durin, o Imortal, passando por Durin VI, Nain I, Train I, Thorin I, Gloin, Oin e Nain II. Para mais detalhes sobre essa árvore genealógica, vejam lá o TT número 108, que é sobre os Barbas Longas. Mas o importante de observar aqui é que em Nain II a linhagem se dividiu. De um lado, Dain I, de onde saíram os reis de Erebor e das Colinas de Ferro, e do outro lado, Borin. Borin era pai de Farin, e Farin era pai de Fundin e Groin. Como vimos, os filhos de Fundin são Balin e Dwalin. Groin teve dois filhos, Oin e Gloin, aqueles mesmos que participaram da busca de Erebor. E o filho de Gloin era Gimli, o amigo dos Elfos e um dos 9 caminhantes da Sociedade do Anel. Presume-se que Balin tenha nascido na Montanha Solitária, pois quando o dragão Smaug desceu sobre aquele reino anão, Balin tinha apenas 7 anos de idade e foi um dos fugitivos da destruição do dragão. Isso foi em 2770 da Terceira Era, e Balin e Fundin acompanharam o rei Thor no exílio, e foram morar na Terra Parda. 2 anos depois do aparecimento de Smaug, nasceu Dwalin, provavelmente ali na Terra Parda. Em 2793 da Terceira Era, teve início a Guerra dos Anões contra os Orcs, que terminou com a Batalha de Azanubizar, em 2799 da Terceira Era. Nós já contamos todos os detalhes dessa guerra lá no TT número 110. Não deixem de conferir o link dele que eu coloquei aqui embaixo na descrição do vídeo. Fundin lutou na Batalha de Azanubizar, bem como Balin. Mas Fundin fez parte do primeiro ataque da vanguarda e foi acuado até uma floresta próxima do Lago Espelho, abaixo do Portão Leste de Moria, e morreu naquela ocasião. Ele foi cremado numa grande fogueira junto com os outros anões tombados. Thrain II liderou os Barbas Longas de volta às suas forjas na Terra Parda, mas pouco tempo depois, eles entraram em Eriador e colonizaram Ered Luin, as Montanhas Azuis, em 2802 da Terceira Era. Por quase 40 anos, Thrain governou seu povo ali, mas possivelmente, levado pela ânsia do Anel de Poder, sempre tinha em mente retornar para Erebor. Então, em 2841 da Terceira Era, ele junta alguns anões, incluindo Balin e Dwalin, e parte numa expedição. Mas quando eles estavam se dirigindo ao leste, já no ano seguinte, o Necromante tomou conhecimento deles e enviou lobos, orcs e pássaros malignos para atormentá-los, já que ele queria pegar de volta o Anel de Thror. Numa determinada noite, quando eles cruzavam o rio Anduin, uma terrível chuva caiu e forçou a entrada deles na Floresta das Trevas. Então a companhia foi dividida. Thrain nunca mais foi visto, e Balin e Dwalin o procuraram por dias, mas sem obter sucesso.
Retornaram então para as Montanhas Azuis para contar a Thorin Escudo de Carvalho que agora ele tinha que assumir o seu posto de rei na linhagem de Durin. Para saber o que houve com Thrain e o desenrolar de seu desaparecimento, vejam lá o TT número 76, que conta toda a história do Conselho Branco e do Necromante de Dol Guldur. Em 2941 da Terceira Era, quando Balin tinha, portanto, 178 anos, ele toma parte na companhia liderada por Thorin Escudo de Carvalho para tentar reconquistar a Montanha Solitária. Em 25 de abril daquele ano, chega a Bolsão, na Vila dos Hobbits, o Mago Gandalf, um velho andarilho que costumava visitar o Condado de tempos em tempos. Depois de deixar um Bilbo Bolseiro já meio atônito, começam a chegar em sua toca visitantes totalmente inesperados. O primeiro a chegar é Dwalin, o irmão mais novo de Balin. Em seguida, com um capuz vermelho na cabeça e uma longa barba branca, aparece à porta Balin. Estava quase na hora do meu chá. Por favor, venha e sirva-se. Talvez ele tenha sido um pouco seco, mas suas intenções eram gentis. E o que vocês fariam se um anão aparecesse sem ser convidado em sua casa e pendurasse suas coisas no seu corredor sem uma palavra de explicação? Não fazia muito tempo que eles estavam à mesa, na verdade, mal tinham chegado ao terceiro pedaço de bolo, quando veio um toque ainda mais alto da campainha. Com licença, disse o Hobbit, e foi até a porta. Então, finalmente você chegou. Era o que ele ia dizer para Gandalf desta vez, mas não era Gandalf. Em vez dele, ali estava na entrada um anão que parecia muito velho, com uma barba branca e um capuz vermelho, que também pulou para dentro assim que a porta foi aberta, como se tivesse sido convidado. Vejo que já começaram a chegar, disse ele quando viu pendurado o capuz verde de Dwalin. Pendurou o seu perto do outro e... Balin, às suas ordens, disse com a mão sobre o peito. Obrigado, disse Bilbo ofegante. Não era coisa certa para dizer, mas o já começaram a chegar o agitara muito. Ele gostava de visitas, mas gostava de conhecê-las antes que chegassem, e preferia convidá-las por sua própria conta. Teve um pensamento horrível de que o bolo poderia não ser suficiente, e então ele, como anfitrião, que sabia de sua obrigação e se resignava a ela, apesar do sofrimento, poderia ter de ficar sem. Entre e tome um pouco de chá, conseguiu dizer depois de respirar fundo. Um pouco de cerveja me cairia melhor, se não lhe fizer diferença, meu bom senhor, disse Balin agitando a barba branca. Mas eu não recuso um pouco de bolo. Bolo de sementes, se você tiver. Um monte, Bilbo se viu respondendo. Balin era considerado o vigia do grupo, e foi ele quem recebeu Bilbo na porta da taverna Dragão Verde. Depois da passagem pelas Montanhas Nevoentas, onde eles se livram dos Orcs, e para quem não lembra, Goblin é o mesmo que Orc, Balin está em seu posto de sentinela quando Bilbo passa sorrateiramente por ele usando o anel que tinha encontrado. Quando Bilbo se revela entre os anões retirando o anel, Balin é o que mais se impressiona, pois ele era um grande vigia. Mas claro que ele não sabia do anel, e nem Bilbo contou nada naquele momento. E aqui está o ladrão, disse Bilbo descendo para o meio deles e retirando o anel. Céus, como pularam! Depois gritaram de surpresa e alegria. Gandalf estava tão atônito quanto qualquer um deles, mas provavelmente mais alegre que todos os outros. Chamou Balin e disse-lhe o que pensava de vigias que deixavam alguém aparecer no meio deles daquele jeito, sem nenhum aviso. É fato que a reputação de Bilbo entre os anões cresceu muito depois disso. Se eles ainda tinham dúvidas, apesar das palavras de Gandalf de que ele era um ladrão de primeira classe, deixaram de tê-las. Balin foi o que ficou mais perplexo, mas todos disseram que foi uma façanha de muita esperteza. Na verdade, Bilbo ficou tão satisfeito com os elogios deles que apenas riu por dentro e não disse nada sobre o anel. E quando lhe perguntaram como fizera aquilo, ele disse: Ah, eu só cheguei sorrateiramente, vocês sabem, com toda a cautela e silêncio. Bem, nunca me aconteceu nem mesmo de um rato passar, com toda a cautela e silêncio, bem debaixo do meu nariz sem ser visto, disse Balin. E tiro meu capuz para você. E foi o que ele fez. Balin, às suas ordens, disse ele. Bolseiro, seu criado, disse Bilbo. A partir desse evento, Balin começou a desenvolver um grande respeito por Bilbo, que só aumentou durante a jornada, até que os dois foram ficando grandes amigos.
Na Floresta das Trevas, quando Bilbo está atordoando as grandes aranhas para salvar os anões, Balin é quem lidera um ataque, juntando seus companheiros para apedrejarem as aranhas. Percebe-se que Balin é o segundo em comando, ficando apenas atrás de Thorin. Inclusive, ao contrário da concepção mostrada nos filmes, Thorin é 17 anos mais velho do que Balin, que era o mais velho entre os demais. Para saber tudo sobre as grandes aranhas da Floresta das Trevas, vejam lá o TT número 144, no link que está aqui embaixo na descrição. Depois do episódio das aranhas, Bilbo conta a seus companheiros que ele escapou dos orcs devido ao anel que o deixava invisível, e Balin foi o que mais se surpreendeu com a história. A próxima coisa que deixou Balin mais uma vez surpreso com Bilbo foi nos calabouços do Rei Élfico, quando os anões são feitos prisioneiros. Bilbo consegue pegar as chaves da cela e libera primeiro Balin e depois os outros. Quando Bilbo vai entrar na passagem secreta da montanha, Balin é o único que se voluntaria para acompanhá-lo, e vai até o meio do caminho. Balin lutou bravamente e sobreviveu na Batalha dos Cinco Exércitos. Alguns anos depois, no outono de 2949 da Terceira Era, Balin vai com Gandalf até o Condado para visitar Bilbo. Os velhos amigos conversam sobre a Montanha Solitária e Vale. Numa manhã de outono, alguns anos depois, Bilbo estava sentado no estúdio escrevendo suas memórias. Pensava em dar-lhes o título de Lá e de Volta Outra Vez, As Férias de um Hobbit, quando ouviu a campainha soar. Eram Gandalf e um anão, e o anão era Balin. "Entrem, entrem", disse Bilbo, e logo eles estavam acomodados em poltronas ao lado do fogo. Se Balin notou que o casaco do Senhor Bolseiro era agora mais amplo e tinha botões de ouro verdadeiro, Bilbo também notou que a barba de Balin estava várias polegadas mais comprida e que seu cinto de pedras era muito majestoso. Conversaram sobre o tempo que passaram juntos, é claro, e Bilbo perguntou como as coisas estavam indo nas Terras da Montanha. Parecia que iam muito bem. E aproveitando sobre o Reino de Vale, vocês podem conferir tudo sobre a região lá no TT número 145. Não deixem de conferir lá. Na Montanha Solitária, os anões voltaram a prosperar, mas mesmo assim, muitos sonhavam em poder voltar à Casa Dûm. Apesar de todas as riquezas que havia na montanha, uma sombra pairava sobre os anões, e rumores sobre grandes tesouros em outros lugares ocupavam suas mentes. Dain Pé de Ferro, o rei de Erebor, aconselhou os Barbas Longas a não buscarem Moria, mas mesmo assim Balin montou uma expedição em 2989 da Terceira Era, portanto 48 anos depois da busca de Erebor. Eles esperavam reconquistar tesouros, e Balin queria recuperar o Anel de Tror, que foi presumido perdido quando Tror entrou em Moria antes, como nós contamos lá no TT número 108, sobre o povo de Durin. Mas na verdade, Tror o havia passado para Train. Estavam nessa companhia Floi, Oin, Ori, Frar, Loni, Nali, entre outros, e buscaram entrar em Moria a partir de Nandohirion, também chamada de Azanubizar. Ali eles lutaram com alguns orcs, sendo que Floi morreu ao enfrentar um capitão dos orcs, mas os anões rapidamente venceram. Floi foi enterrado embaixo da grama próximo ao Lago Espelho. O grupo entrou em Moria e ficou no Salão 21, e Balin posicionou seu trono na Câmara de Mazarbul, se autoproclamando Senhor de Moria. E sobre a Câmara de Mazarbul e o livro de mesmo nome ainda serão falados aqui num TT futuro. Por 5 anos a colônia prosperou, e de vez em quando mandavam notícias para a Montanha Solitária, e eles conseguiram encontrar antigos tesouros, mithril e armamentos. Mas em 10 de novembro de 2994 da Terceira Era, quando Balin saiu para contemplar o Lago Espelho, uma flecha de orc o atingiu mortalmente. Os anões levaram seu corpo para a Câmara de Mazarbul. Acompanhando aquele arqueiro orc, veio um grupo e atacou os anões, que lutaram bravamente na entrada de Moria. Os orcs foram pouco a pouco avançando, de forma que foram tomando a ponte de Khazad-dûm e, depois de uma grande batalha, o segundo salão, onde Loni, Frar e Nali morreram. Aparentemente, Oin liderou o grupo até o oeste, esperando encontrar uma saída e escapar pelo Portão de Durin, mas o Observador da Água o matou, e apenas 4 de seu grupo conseguiu retornar para dentro.
Mas a resistência final foi na própria Câmara de Mazarbul, onde ficaram Ori com os remanescentes, quando então os anões foram todos dizimados. Como a Montanha Solitária ficou 25 anos sem notícias de Balin, Glóin e seu filho Gimli são destacados para irem até Valfenda em busca de novidades. E para saber tudo sobre Gimli, confiram lá o TT número 112. Somente quando a Companhia do Anel foi obrigada a passar por Moria, Gimli finalmente descobriu o que havia acontecido, pois encontrou a tumba de Balin. Local em que ficava seu trono foi colocada a tumba, na Câmara de Mazarbul, no Salão 21 de Khazad-dûm. Em cima da tumba caía um feixe de luz de fora da montanha. A tumba era feita de um bloco retangular único, com cerca de 2 pés de altura, embaixo de uma larga laje de pedra branca, onde havia inscrições em runas. Balin Fundinul Usbad Khazad-dûm. Balin, filho de Fundin, senhor de Moria. Esse tipo de runas era chamado de Angertas Moria, utilizado antes da fuga dos anões de Khazad-dûm. Como vimos, as 3 linhas de cima estavam escritas em Khuzdul, a língua dos anões, e a parte de baixo no idioma comum, mas aqui em Angertas Erebor, o estilo da Montanha Solitária. Agora, apenas como curiosidades, pode-se dizer que na versão anterior da história, Balin não tinha barba branca, e sim amarela, e o seu capuz era escarlate, depois passou para amarelo e acabou ficando vermelho. Nas versões iniciais de O Senhor dos Anéis, Balin teria um filho de nome Búrin, ou Frar, e esse Búrin acompanhava Glóin até o Conselho de Elrond, se tornando assim parte da Sociedade do Anel. Mas esse personagem foi alterado para Gimli, filho de Glóin, na versão final. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos toda a história de Balin, desde a descida do dragão Smaug em Erebor, quando ele era apenas um jovem anão, até se tornar o Senhor de Moria e ser assassinado pelos orcs. E hoje é o aniversário do Tolkien Talker Luiz Felipe Valadão. E em nome do TT eu quero te desejar aqui um feliz aniversário, muitas felicidades, saúde, paz e amor, e que a sua barba nunca pare de crescer! Eu quero também mandar um abraço para o canal Óculos Nerd, um canal bem bacana sobre Lothar, o Lord of the Rings Online, e também para o André Oliveira. Valeu, meus amigos! E lembrando que quarta-feira dessa semana começaremos para valer lá com o Diário de Leitura de Beren and Lúthien. O vídeo já está pronto e cheio de informações legais para vocês. Não deixem de conferir! Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir o vídeo, deixar seus comentários, quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter e nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem o nosso blog de vez em quando. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continuem comprando livros pelos nossos links lá da Amazon.com.br, da qual somos afiliados, pois assim vocês estão ajudando a financiar o nosso canal. Se o livro que você quiser não tiver o link ainda, fale conosco que nós iremos gerar o link para você poder comprar por ele. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e... um abraço!